Deus não dá nada para ninguém. Deus retribui. Na medida que nós nos damos a Ele, Ele se dá para nós. Se Deus está te pedindo, meu amigo, se está queimando o teu coração, então sai daí, Abraão. Diga: eis-me aqui. E honre a Deus, de fato e de verdade. Ai, amor, tô tão orgulhosa de você. Ah, é? E por quê? Porque tem muita gente que acha que é besteira, essa história de sacrificar a Deus. E você foi lá. Eu sei que não vai ser fácil cumprir. Olha, mas eu tenho certeza também que você vai conseguir. Eu te amo, sabia? Depois eu faço esse sacrifício porque eu tenho um sonho, né? Que é montar uma oficina, sabe? De primeira linha. E eu tenho certeza que eu vou conseguir. Vai sim. Amor, vamos dar uma paradinha pra você fazer um lanche? Você tá querendo engordar, né, Jéssica? Não, porque de meia hora você me parece aqui com lanche. É, mas é porque você tá trabalhando muito. Lanchinho é bom pra distrair. Amor, vamos descansar um pouquinho, vamos? Não posso, não. Eu tenho que terminar esse carro ainda hoje, viu? Eu prometi pro dono que eu entregava amanhã cedinho. Tô com medo de você acabar dormindo debaixo de um carro desse. Durmo não, amor. Durmo não. E olha, falta só um tiquinho assim, sabe? Pra eu cumprir meu propósito com Deus. Aí eu posso dar aquela descansada. Eu sabia que você ia conseguir. Eu não te falei? Também você me dá maior força, né? E o lanche? Não vai lanchar, não? Amor, depois do lanche. Depois do lanche. Deixa eu trabalhar que é melhor. Tchau. Tá. Tchau. Fala aí, maninho. O mecânico número 1 da cidade. Você sumiu, Silas. O que foi que houve, hein? Não, nada. Negócios. Negócio, sei. E os meninos? Como é que vai a sua esposa, Fernanda? Ah, tô bem. Continuam como sempre. Nada muda. O que deu em você pra aparecer assim de repente? Você só aparece aqui quando tem festa? Ah, também não é assim não, né? Você não dá uma colher de chá, cara? Você não entende nada de mecânica mesmo, né? Bom, quando você aparece assim, coisa boa que não deve ser. Vai, fala logo, desembucha. É, a coisa agora é séria mesmo, amigo. Eu levantei aí uma grana para fazer uns investimentos. Você sabe como é, né? Não saiu como eu tinha planejado. Eu estou devendo muito. Além do mais, os agiotas estão em cima de mim. Não acredito, cara. Eu não acredito. Ô Silas, o que você tem na sua cabeça? O que você tem nessa cachola? Cara, você se envolveu com essa gente de novo. Vê se cresce, Silas. Vê se cresce, cara. Ô. Eu não vim aqui pra você pagar geral pra mim não, cara. Ah, é? E você veio aqui pra quê, então? Eu preciso de 7.000 emprestados. Você enlouqueceu. Você pirou, cara. Eu não tenho essa grana, não. Pô, Riba, a coisa tá difícil. Pô, os caras foram até lá em casa ameaçar a Fernanda e as crianças, hein? E daí? O que eu tenho a ver com isso, hein? O que eu tenho a ver com suas asneiras? Me diga. Só você pode me tirar dessa, meu. Eu não tenho dinheiro. Já disse, não tenho dinheiro. Para com isso, Ribeiro. O meu amigo Tom veio aqui consertar o motor do carro dele e ele me disse que você está ganhando muita grana com tanto carro para consertar. Escuta aqui, cara. Eu trabalho para sustentar minha família.
para cumprir com os meus compromissos. Tá escutando? Não fico me matando aqui de trabalhar para ficar tampando buracos seus não, tá? Eu não acredito que você vai deixar seu irmão na desgraça. Você me ouve? Quantas vezes que eu te falei para você não se envolver em encrenca? Você me ouve? Não, você não me ouve. Até agora vem com esse papo furado pra cima de mim, Silas. Quando você vê seu irmão, sua cunhada, seus sobrinhos assassinados, aí vai ser muito tarde, Ribeiro. Eu quero ver como é que você vai conviver com o remorso. Silas. Eu vou te arrumar essa grana, cara. Mas olha aqui. É a última vez. Tá escutando? É a última vez que eu te ajudo. Você pode escrever aí. Tá escutando? Você não precisa contar comigo para mais nada. Tá? Para mais nada, Silas. Tá certo, meu irmão. Vai ser a última vez. Eu prometo que eu vou te pagar tudo. Espera aí. Posso saber o que está acontecendo? Nada. Como nada, Ribeiro? Eu vi seu irmão chegar. Jéssica, tá tudo sob controle, tá? Eu não tô acreditando que você tá pegando dinheiro do propósito. Por uma causa urgente. Urgente? Como é que você tem coragem de tirar dinheiro do seu sacrifício pra dar pra criar a porra do seu irmão? Ei! Não fala assim do meu irmão não, tá? Ribeiro, como é que você não entende isso? Será que você não percebe que é o mal tentando te desviar do seu propósito? Jéssica. Deus vai entender. Ele sabe por que eu tô fazendo isso. Depois eu vou repondo o dinheiro. Não se preocupa não, meu amor. Calma, moço. Calma, pode ficar tranquilo. Olha aqui, minha dona, é o seguinte. Você fala pro seu marido que se o meu carro não estiver pronto até amanhã de manhã, eu vou aí e quebro a cara desse safado, tá ouvindo? Eu vou aí e quebro tudo aí dentro. Pode ficar tranquilo que amanhã, sem falta, seu carro vai estar pronto. Eu espero, viu, dona? Eu espero, eu não tô brincando não, viu? Eu queimo esse safado. Eu queimo ele, viu? Tá bom, tá bom. Pode deixar. Era mais um cliente reclamando. E ele estava muito bravo no telefone. Era o dono do Golfe. Eu não sei mais o que fazer, Jéssica. Já tentei de tudo, já. Vou lá na oficina, entro debaixo do carro, tento fazer meu trabalho, mas nada sai. Parece assim que uma coisa ruim se apossou dos meus negócios, Jéssica. Parece que Deus me abandonou. É isso. Não fala isso porque você sabe que não é verdade. Na minha opinião, Ribeiro, você honrou mais o seu irmão do que a Deus. Olha, na Bíblia está escrito que aqueles que me honram serão honrados. Porém, aqueles que me desprezam serão desmerecidos. O que eu faço?
Me diga. Ai, o que eu faço? O que eu faço, Jéssica?